Bom dia, alegria, alegria, alegria. Um pouquinho de vlog hoje pra vocês. Gravar pouco aqui do meu dia. Eu estou em Salbara. Eu vim pra Cabo Sul. E agora estou em outra praia que eu esqueci o nome, mas vou colocar o nome aqui pra vocês. Eu ia gravar ontem, domingo, mas não deu. Porque a gente chegou, já era 11 horas da manhã. E a gente não veio pra praia. A gente foi pro Mangue, né? E eu tava passando muito mal por causa do calor. Porque sabe, eu e calor não combina, certo? Depois do acidente que eu tive, que eu queimei as pernas, parece que buliu com o meu sistema nervoso, que em relação a calor, amor, eu fico mal-humorada, que você nem imagina. Então, hoje a gente veio pra praia relaxar um pouco. Eu tô aqui nesse paraíso. Andando como o quê? Porque a maré tá rasa. E até chegar na água a gente vai andar um pouquinho. Tô de boné. Molhei o cabelo. Então o cabelo tá liso, cacheado, não sei como é que ele tá. Mas a gente veio passear. E eu vou tentar gravar, tá, gente? Um pouquinho no meu dia hoje pra vocês. Deixa eu bater um papo. O Belinho tá ali na barraca do tio dele. E se caso eu não for embora amanhã, caso hoje é segunda, se eu não for embora amanhã, eu dou um pulo em Salbara. Quer dizer, eu tô em Salbara. Eu vou na praia de Salbara, no Mangue. E eu mostro um pouquinho pra vocês lá do Mangue. Combinado assim. Olha isso. Olha o quanto eu já andei. E até agora. Olha pra trás. E até agora eu não cheguei na água. Porque, olha. Maré super rasa. Uma super calma. E eu adoro praia. Eu amo praia. Sou louca por praia. Completamente louca por praia. E aqui é tão calminho. E não sei se é igual em Salvador. Não sei que hora que essa maré vai subir. Mas a gente anda pacas até chegar na água, né? E fazer o que, gente? Entrando no março aí, eu prometo a vocês que as culinárias vão voltar. Porque eu não sei o que é que tá dando em mim. Cheguei na água, gente. Vixe, que água suja. Não é suja. Olha como é. Mas é por causa do Mangue. E a maré tá bem rasa, o mar tá calmo, a água tá quentinha. Parece, sabe, que você tá pisando na lama. É bem isso, parece que tá pisando na lama. Deixa eu voltar o que está falando com vocês. Prometo que a partir de março vai melhorar aí mais os vídeos, tá? Eu vou tentar colocar os vídeos no dia certo, que é segunda, quarta e sexta. Eu ainda não organizei o meu cantinho, então eu tô gravando um cantinho improvisado. Que é do lado do guarda-roupa que eu botei os quadros, tudo bonitinho. E, gente, eu não sei o que aconteceu. Tem já um mês que eu voltei pra casa e eu não tô conseguindo acertar uma receita. Bem isso. Eu fiz um pudim de limão, o pudim talou. Talhou. Eu fiz pudim mesmo de limão, como a menina me indicou, como eu vi alguns vídeos no YouTube. Pudim que leva o forno e tudo, o leite talhou. Ah, claro que limão, eu disse, eu sei, gente, eu sei que limão, o limão vai talhar o leite. Uai! Siri me mordeu, saí dessa água. E eu sei que corri o risco, sim, de o limão talhar o leite, deu errado. Fiz o pudim de banana, ninguém comeu, foi logo pro lixo. Pra completar, fiz um bolo de chocolate, que era pra ser um bolo de chocolate gelado, com maisena, deu errado. O bolo solou de um jeito que ninguém quis comer. E claro que eu não finalizei o vídeo. Então eu não sei o que, é que está acontecendo. Que eu não estou conseguindo levar vídeo de culinária. Mas aí a partir de março eu vou organizar tudo bonitinho. A gente volta com os vídeos. Bom, eu vou voltar agora para a barraca. E quando a maré encher, aí eu volto com vocês. De gravar pra vocês. E também a zoada não deixa ninguém gravar. A maré já encheu. A maré já encheu. Daqui a pouco eu tô indo embora. A maré encheu bastante. Eu preciso gravar pra vocês algumas coisas aqui, mas
Eu vou gravar mais coisas, tá? Vou só mostrar pra vocês como é que tá aqui. Terça-feira de carnaval, são exatamente as 7:30 da manhã. O velhinho foi comprar as passagens pra gente ir pra casa mais tarde. Era pra eu começar a gravar esse vlog desde o dia que eu cheguei, que foi no domingo. Mas, como eu falei no começo do vídeo, a gente chegou aqui no domingo 11 horas da manhã. E calor e Lili não funciona. É, gente, a cidade aqui é muito quente durante o dia, muito quente. O interior é dose. E sabe, eu fiquei mal-humorada, eu fiquei nervosa. E me dá uma agonia em relação a esse calor infernal. E eu começo a passar mal. E eu fico... Eu mudo totalmente. A minha reação foi essa. Então, não deu pra gravar. É, acabou que a gente, o namorado ficou mais útil dele pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Quando a gente foi pra praia, já era 1, 2 horas da tarde. E eu só queria só mesmo ficar na água, poder me acalmar, pra poder refrescar as pernas, porque calor e queimadura não funciona. Eu sinto uma agonia insuportável nas pernas, uma quentura. Então fica meio complicado. Aí eu não gravei nada. E ontem, na segunda, eu comecei a gravar pra vocês. E fiquei esperando a maré subir pra gente continuar a gravação, sabe? E eu completamente me descolei da vida. E quando eu fui gravar, já era já umas 4 horas da tarde, já tava perto. Quase na hora da gente ir embora. Eu não acabei não fazendo nada neste nível. Que vlogzinho esse meu, né? Vou gravar um vlog. Não gravei. Aí agora, terça-feira de carnaval, eu tô aqui deitada. É, vou temperar. Vou fazer a moqueca daqui a pouco. A maré tá rasa, muito rasa. Eu vou tentar chegar daqui a pouco. Eu vou lá na frente da porta pra mostrar a vocês, porque aqui na casa do tio dele tem a parte do mangue. Só que a gente, pra ir pra praia, a gente vai andar um pouquinho. Eu vou mostrar a vocês toda a caminhada que a gente faz. Eu tô em Salbara agora. Ontem eu tava em Pedras Altas, que é Bom Jesus e Salbara. A gente ia ficar em Cabo Sul, mas Cabo Sul, gente, tava assim, ó, lotada. Então a gente preferiu ir pra Pedras Altas. A gente ficou na barraca do colega do tio dele e foi melhor. Depois que a maré começou a encher, foi que a praia lotou. Porque se a gente fosse pra Cabo Sul, minha filha, a gente não ia achar nem cadeira. Então a gente foi pra Pedras Altas, que é uma praia depois de Cabo Sul, entre Bom Jesus da Lapa e Salbara, né? Então eu tô agora em Salbara aqui e a gente vai lá na praia de Salbara. É, eles foram lá na rodoviária comprar as passagens, como eu já falei. Eu vou ver se pego a passagem pra mais tarde, lá com as 8, 6 horas da noite. E eu espero ele chegar, porque ele vai tratar o peixe. Porque eu avisei a ele, eu só faço a moqueca se o peixe estiver tratado. E ele, desde ontem, vai sair essa moqueca não sai. Quando é agora de manhã, tira o peixe da geladeira que eu vou cozinhar, que é o tempo que vocês vão lá em cima. Nem tratou o peixe ainda, né? Aí quer que eu faça a moqueca. Então eu vou esperar eles voltarem. Namorado, velhinho, tratar o peixe pra eu poder cozinhar o peixe, fazer a moqueca. Aí depois de fazer a moqueca que a gente vai lá em cima. E, gente, pra chegar na praia aqui de Salbara, a gente passa pelo mangue. Eu vou mostrar algumas fotos pra vocês. É, um videozinho que eu fiz no story do Instagram, mostrando eu passando pelo mangue. Mas quando a gente for, deve estar seco. Não sei na hora que a gente voltar se a maré já vai estar cheia, porque eu tenho que chegar aqui antes de 6 horas. Então, no domingo que a gente foi, umas 3 horas da tarde, mais ou menos, a maré estava enchendo. Quando a gente voltou umas 4 horas, o mangue já estava... A gente já passou já por dentro d'água. Vocês vão ver aí o videozinho, né? Então, assim que eles chegarem aí, a gente
continuo esse vlog. Eu vou fazer minha moquequinha, certo? De peixinho. E a gente vai dar um passeio. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Vamos dar um passeio no mangue. É porque pra ir pra praia, Sabará, a gente tem que andar pelo mangue. E a maré tá baixa. Então a gente anda um pouquinho pelo mangue até chegar na praia. Lá tá raso, lá dá pra ver. Ah, seria? Andou, passou pelo mangue. E lá no fundo, a praia. Tá velho. Último dia de carnaval em Sabará. Eu vou passar agora por essa poça, que é assim. Aí quando a gente voltar, isso aqui tá tudo cheio de água. Domingo. Uai, pisando na lama. Uai! Lama aqui não, porque tá rolando som e eu posso tomar strike. O que, é que esse homem quer me mostrar, homem? Buraco da lambreira. Mas a maré tá lá embaixo, cheio. E hoje aqui tá cheio. A gente vai ver se o rio ali dá pra tomar banho. E eu vou levar vocês até lá. Só não vai dar pra eu gravar falando, porque senão eu tô me estraga aqui com música nos carros aqui. Olha o carro ali, ó. O povo vem pra praia e o carro é dentro d'água, do mangue, e ele é insistente. É, vem ele.